cura a mãe. Fuck. Caralho. Ó o Bob. Ó o Bob. Pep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 e. Let's go. Why, hello? Stand strong a little longer. Fire in the hole. How's it going? Fuck. Nossa, eu tô quase de ult. Nice. Não! Fuck! Cool. Bora, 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 bora! Let's go. Né? Que? Ah, vai se fuder, mano. Beleza. Tomar no cu. Nossa, que bosta, velho. What is he doing? Na moral. Meu Deus. Na moral, isso.